Hello, unicórnios, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui, gente, pra gravar mais um vídeo. E, gente, no vídeo de hoje, como vocês viram no título, eu vou estar fazendo meu slime ao contrário, sim. Então, se você está gostando já do vídeo, não se esquece de deixar um chifrão de unicórnio mágico no like, um chifrão de unicórnio mágico no se inscrever e um chifrão de unicórnio mágico no compartilhar, para seus amigos também virarem unicórnios junto com a gente. E comentem se vocês estão gostando dos vídeos aí do canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo. Nossa, um beijo e vamos começar. Então, gente, eu vou fazendo essa rapazinha aqui mesmo, tá bom? E eu costumo começar com a cola, tá, gente? Não, todo mundo costuma começar pela cola. Mas eu vou ter que começar pelo ativador, já que agora é ao contrário. Eu tô pegando... Ui, eu sou desastrada, ninguém não. Eu tô pegando isso daqui pra me ajudar. Tá, deixa eu tirar isso aqui, pronto. E, gente, o ruim é que eu não posso colocar de novo. Depois que eu colocar a cola, eu não posso colocar de novo. Acho que assim tá bom, gente. Eu acho que tá bom. Aí só falta ela ficar super mal. Mas eu acho que tá bom. E, gente, tô comendo bolacha. Então, se vocês escutarem barulhinho... É. Gente, eu tava comendo agora, tá? Agora eu vou colocar um pouquinho da espuma com shampoo com água. É uma mistura, tá? Eu já tinha chacoalhado bem antes, mas eu vou chacoalhar mais um pouquinho. E agora eu vou colocar. Ó. Que pra quem não tem espuma de barbear, é uma boa dica. Agora eu vou colocar um pouquinho de condicionador. Se sair, né? Tá saindo. Agora a cola, gente. Que tá acabando também. Tem que já comprar outra. Não vai ter problema não. E, gente, eu vou colocar um pouquinho de amaciante pra ficar um cheirinho bom. Mas não tem problema, porque o amaciante, ele não é... Sei lá, gente, como eu posso dizer? Gente, eu tô misturando e já tá ficando um pouquinho o ponto. Não tanto, não mesmo, gente. Acho que vai dar super errado também. Ah, não. Parece que tá dando certo, eu tô sentindo, gente. Ai, gente, esqueci de pôr uma coisa, mas não tem problema. Eu vou colocar ela agora, nesse instantezinho. Eu vou lá pegar, porque eu esqueci de pegar. Peraí. Prontinho. Quer um pouquinho de... Eu coloco um pouquinho de shampoo não, gente. Como é o nome? Protetor solar. Lembrei, finalmente. E porque ajuda a ficar mais macia. Eu gosto bastante. Gente, tá parecendo que não vai dar certo, mas eu toco com a mão e parece que deu super certo, ó. Ela tá grudentinha ainda. Não tanto, ó, gente, tipo, ela não tá grudando tanto na mão. Parece que deu certo, gente, porque ela não tá grudando na mão e ela também não tá tão dura. Agora tem que ver se ela faz barulhinho. Faz, gente, ó, tá aqui, ó. Não. Ela faz barulhinho. Parece, gente, que deu super certo. Ela tá meio quebradiça, porque eu acho que eu pus muito ativador, mas não tem problema, gente. E pra isso mesmo que serve o protetor solar, gente. Porque ele meio que ajuda a ficar uma boa textura, ó. Entendeu? Eu gosto muito de passar um protetor solar, né? Pra a minha slime não queimar. Tô brincando, tá, gente? Vou colocar mais um pouquinho. E, gente, agora... Esse foi o último produto que eu posso colocar. Agora, se deu certo, eu não sei. Espero que sim, gente. Nossa. Gente, tá parecendo que deu super certo. Nossa, gente. Acho que deu super certo. Eita. Ela tá grudando um pouquinho agora. Mas eu gosto de slime que gruda não bastante, mas que gruda um pouco na mão. Ó, gente.
Gente, deu super certo, olha isso. Ela tá fazendo super barulhinho, tá esticando muito, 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 muito. Gente, tá super boa. Então, gente, como eu não sei se vocês sabem, mas de sábado eu posto 2 vídeos, então daqui a pouco eu vou estar postando mais um vídeo. Quando eu terminar de fazer esse, eu vou postar mais um vídeo, porque de sábado eu posto 2 ou mais. Porque, gente, assim, eu sou uma pessoa muito indecisa, porque eu não tenho o dia certo que eu vou postar, porque tem dia que eu não quero postar, porque não tem nada de interessante. Tem dia que eu quero postar porque eu quero postar porque tem algo de interessante para oferecer para vocês. Tem dias que eu esqueço até, tem dia que eu lembro, mas eu fico uma preguicinha, gente. Entendeu? Eu sou uma pessoa assim, mas na maioria das vezes, gente, ou foi porque eu esqueci, ou porque eu tô com uma preguiça, ou então porque eu vou postar só mais tarde. Tá bom? Ó, mas a minha slime ficou nossa, né? Porque é nosso slime, gente. Ficou super boa. Ó. E a única coisa que eu coloquei 2 vezes foi protetor solar e mais nada. Mas ficou super boa. Mas então, gente, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esquece de deixar o seu like. Se inscrever aqui no canal. Deixar o seu like de unicórnio mágico, né? Se inscrever no canal. Pra você não perder nenhum vídeo. Ah, também apertar o sininho de notificação pro YouTube entender que você gosta dos meus vídeos e que você quer sempre que o YouTube te encomende não, como eu posso? Sempre te mande meus vídeos. Mas foi isso. Muito obrigada por assistir, unicórnios, e até o próximo vídeo. Tchau.